para contar uma anedota. O velório da loira. O homem entrar na ermida fica surpreendido. Tudo cor-de-rosa. Era tudo tão diferente. Ele entra e vê defunta nua e duas amigas a massajar. E ele como que não queria nada, vai-se chegando e pergunta: meninas, estou curioso. Ao pé do caixão tinha um pote muito grande. Meninas, eu acho tudo muito diferente. Tenho um pote. Podiam-me explicar para que serve? E elas respondem na sua dor: sabe, senhores, a minha amiga, quando estava perto de morrer, fez-lhe um pedido. Quando morresse, queria ser cremada. O homem nem queria acreditar. Cremada? E o homem, que trabalho está aqui feito? Não é que essas mulheres pães e pão de creme a ser cremadas? Burras! Brasileiras, calmem aí!